Os postos de saúde de todo o Brasil já estão com um novo calendário de vacinação para 2016. Foram alteradas doses de reforço para vacinas infantis contra meningite e pneumonia, além do esquema vacinal da poliomielite. Também não será mais necessária a terceira dose da vacina HPV para meninas. O Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde continua oferecendo normalmente todas as vacinas recomendadas pela Organização Mundial da Saúde no calendário nacional de vacinação. Saiba mais em portalsaude.saude.gov.br.